Paz do Senhor Jesus, meus amados. Ei, eu entrei aqui para profetizar na vida daquele que crê. Somente você que tem fé, levanta tua mão, pois vai ser um vídeo curto, mas é um vídeo que vai mudar a sua vida agora. Ei, eu quero te dizer que em poucas horas o Senhor vai entrar com uma vitória na tua vida. O que você está precisando da parte do Senhor? Qual é a vitória urgente que você necessita, que já não tem como esperar mais? É coisa muito urgente mesmo. Você diz: Senhor, me socorre, eu preciso urgente dessa vitória. É para você que eu quero profetizar, é para você que eu entrei aqui. Eu quero te dizer que em poucas horas o Senhor vai entrar com uma grande providência na tua vida. A vitória vai ser tão grande que você vai saltar de alegria. Você abre o portão da sua casa, abre a porta da sua casa e grita para os seus vizinhos, porque vai ser tão grande a vitória que vai virar aí, ó, notícia no seu bairro, na sua rua, na sua cidade. Todo mundo vai comentar a vitória que o Senhor te entregou. Toma posse, em nome de Jesus, receba.